Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente. Sabe o que aconteceu? Nossa Senhora passou à frente da vida da Gisele, guerreira do exército de São Miguel. E olha o que aconteceu na vida desta guerreira. Ela diz assim: eu conheci o Instituto Hesed através de uma vizinha que me enviou o link. É sempre assim, gente. Nós somos tentados a achar que esse link que nós enviamos não é aberto ou não faz diferença, mas todas as pessoas que chegam, com raríssimas exceções, que chegam ao exército de São Miguel, chegam porque alguém enviou o link. E quando você envia o link, você levanta uma onda de evangelização que você não faz ideia de onde vai parar. Por isso é necessário todos os dias, incansavelmente, dar esse brado, para que a graça uma hora aconteça na vida de cada pessoa. E ela diz assim: no começo eu raramente acompanhava o texto do combate. Estava passando por muitas provações, por estar há 5 anos desempregada, morando em outro estado e com casamento abalado pela infidelidade do meu esposo. E nesse mês de fevereiro, eu estava completamente entregue à depressão e desejando a minha própria morte, de tanta tristeza que eu sentia. Foi quando, em meio a tantas lágrimas, eu decidi acompanhar o terço do combate e decidi me aproximar de Deus, pois eu já estava muito fraca na fé. Sabe o que aconteceu, Gisele? Um batalhão de guerreiros que intercedem, e essa graça chegou até o seu coração. Foi a primeira graça, acolher o convite, acolher esse chamado de Deus. E ela disse: com 2 semanas, eu repito, com 2 semanas, depois de 5 anos lutando, uma depressão terrível, com 2 semanas, junto ao exército de São Miguel, eu alcancei a graça do meu emprego. E na semana seguinte, eu estava acompanhando o terço, sem o fone de ouvido. E nesse dia se falou muito sobre casamento, infidelidade, tudo que se encaixava naquilo que eu estou vivendo junto com meu esposo. Quando eu dei por mim, ele estava chorando ao meu lado, me pedindo perdão por tudo e dizendo que desejava ser um novo homem diante de Deus. Desde então, o meu esposo tem acompanhado o Rosário da Madrugada junto comigo e tem se mostrado um homem melhor, muito melhor. E hoje eu quero só agradecer imensamente as graças recebidas. 2 semanas rezando junto ao exército de São Miguel. E essa guerreira, com a vida que estava sendo devastada pela depressão, por essa tristeza, pelo adultério, foi reerguida pelo poder da tua oração. Você entende que quando o exército se reúne, nós não nos reunimos por brincadeira, não. Nós não nos reunimos porque não temos outra coisa para fazer. Nós nos reunimos porque nós dizemos que esse tempo é prioridade de Deus. Que nesse tempo que você tira no seu dia, você está dizendo: a minha prioridade é Deus. E nessa hora que você se reúne com o exército, famílias são restauradas, matrimônios são reconciliados, pessoas experimentam libertação, jovens são libertos, crianças são salvas da violência. Quando você está aqui em ordem de batalha, a graça se derrama sobre a sua vida e transborda para muitas outras pessoas que são alcançadas. O exército de São Miguel se reúne todos os dias para clamar a misericórdia de Deus. Isso só acontece porque você deu o seu sim, porque você está conosco. Maria passou na vida da vida da Gisele, passou à frente da vida da Gisele. Eu agradeço, guerreira que mandou esse testemunho. Deus lhe abençoe, você, seu esposo, toda a sua família. Deus lhe pague pela coragem de testemunhar. Que São Miguel os proteja, Maria os proteja sob o seu manto. Isso que aconteceu na vida dela vai acontecer e já está acontecendo na sua vida também. Isso que aconteceu na vida da Gisele já está acontecendo na sua vida.